A interiorização do governo do estado visitou hoje parte da região do Vale dos Sinos, onde vistoriou obras que vão beneficiar municípios na região metropolitana de Porto Alegre. Na ocasião, o governador Tarso Genro informou que mais de 7 quilômetros da duplicação da RS-118 devem estar concluídos até o mês que vem. Um dos entraves para o andamento das obras da RS-118 era a remoção de mais de 1000 famílias que moravam às margens da rodovia. Situação que já está 80% resolvida. Os dois trechos mais populosos, os problemas estão praticamente encaminhados e resolvidos. Temos aí na Cachoeirinha Esteio, que tem poucas famílias, mas que também tem encaminhamento de solução para outros projetos do Minha Casa Minha Vida para serem reassentadas as famílias. Então, eu diria que na parte habitacional do trecho aqui desta obra, estamos praticamente concluídos o processo. Para alguns moradores, esta é a solução de vários problemas. Chega a tremer, assim, a casa da gente, sabe? As coisas estragam, é muito difícil, é muito ruim. E o nosso terreno é escriturado, então para nós vai ser um benefício isso. A gente poder sair daqui e ainda ganhar uma indenização. Né? Então a gente está muito feliz. Com um fluxo de 25 mil veículos por dia, a RS-118 está com as obras de duplicação em pleno andamento. A ampliação era aguardada pelos usuários há mais de uma década. Não é uma obra simples. A gente não coloca uma patrola e vai empurrando todo mundo para fora. Né? Tem que ser um trabalho organizado, um trabalho com visão social, que seja bom para todo mundo. Inclusive para aquelas camadas da população mais pobres que estavam ocupando, né, ilegalmente a área e que são agora destinadas para habitações decentes. No município de Esteio, o governador visitou outra obra esperada com ansiedade pelos moradores das regiões que sofrem com as históricas enxurradas. O dique de contenção de enchentes de mais de 2 quilômetros na Avenida Beira Arroio. Em alguns bairros, muitas famílias precisaram ser transferidas para outros locais depois de perderem tudo. Solange é uma delas. Minha casa praticamente estava quase caindo dentro do arroio. Eu já liguei, eu tinha ligado já para vários canais de TV, né, para ver a situação. Tinha chamado aquelas pessoas que tiram as pessoas do lugar perigoso, assim, isso, e ninguém tinha feito nada. E agora? Aí agora que eles viram que a situação estava precária, que cada vez caiu um pedaço da minha casa, cada dia caiu um pedaço da minha casa, aí que eles me transferiram aqui para as casas novas, para o pôr do sol. Era bem difícil, porque a gente perdia tudo, eu mesmo estou sem frio, sem geladeira, sei lá, perdi tudo, né? Essa aqui é a obra mais importante da cidade de Esteio ao longo dos seus praticamente 60 anos. A comunidade vem sofrendo muito ao longo de décadas, né? Em função dos alagamentos, em função da cidade ter crescido sem esse planejamento urbano correto, né? Houve um planejamento desordenado que possibilitou que 800 famílias morassem na lateral do Arroio Sapucaí do Arroio Esteio, não só para executar o dique, o reassentamento das quase 800 famílias, mas também agora no complemento do dique, que serão então as bacias de contenção de enchentes que serão feitas no território de Esteio, mas a maior será no território de Canoas. A comitiva do governador também visitou as obras da nova estação de tratamento de esgoto que fica em Esteio e vai beneficiar mais de 200 mil habitantes do município e também de Sapucaia do Sul. Os investimentos dos programas de aceleração do crescimento PAC 1 e 2 do governo federal somam 234 milhões. No início da tarde, no espaço da Expo Leite em Esteio, Tarso Genro entregou 28 máquinas e equipamentos que vão beneficiar 23 municípios das regiões Metropolitana, Centro, Sul, Missões e Fronteira. Essa parceria do INCRA, o governo do estado, com as prefeituras, é de extrema importância porque vem da resolutividade, o que nós precisamos no interior, que é estradas em boas condições, tanto para o transporte escolar, como para o escoamento da safra agrícola, que é de extrema importância para a nossa cidade, para o nosso município. No primeiro compromisso da tarde, o governador experimentou uma das bicicletas que foram entregues para a Brigada Militar de 6 municípios, num total de 84 veículos. A bicicleta, ela tem vários fatores favoráveis para policiamento, né? A Brigada tem investido, nós temos investido nesse tipo de veículo. Ele é um veículo rápido, né? Ágil, ele tem mobilidade em lugares mais difíceis, etc. E não deixa de ser também uma visão
que nós temos também e que tem que se ter hoje na busca de um mundo mais confortável, não poluído para as pessoas, nós, segurança pública, também darmos o exemplo. E a Justiça de Sapucaia do Sul acatou o pedido do Ministério Público e determinou o prazo de 60 dias para que a Prefeitura, o DAER e a empresa Retroplan adotem medidas emergenciais para solucionar os alagamentos no município. Eles também devem apresentar um diagnóstico técnico, apontando os locais mais sujeitos ao problema. A primeira vara cível também fixou multa diária de R$10 mil em caso de descumprimento da medida. E durante a interiorização, o Palácio Piratini também anunciou o aumento de mais de 100% no orçamento da Emater, a instituição responsável pelos programas oficiais de extensão rural. O investimento deve modificar o panorama de quase 500 municípios gaúchos. Com a ampliação de 116% no orçamento, a Emater pôde investir milhões de reais em diversas ações para o desenvolvimento rural sustentável e também para a inclusão social de 250 mil famílias de agricultores, pescadores, indígenas, quilombolas e assentados da reforma agrária. Todos beneficiários de políticas públicas estaduais e federais. Esta recuperação se deu em dois grandes eixos. Primeiro, recuperação física da instituição, com ampliação da capacidade operacional, de infraestrutura, de trabalho, e a recuperação de recursos humanos. Nós ampliamos a Emater com mais de 650 novos trabalhadores, totalizando 1.000 contratações com reposições. Os recursos retiraram grande parte dos trabalhadores da pobreza, estimulando o desenvolvimento rural e a capacitação profissional. Nós temos hoje mais de 35 programas desenvolvidos pela Emater que chegam na mão do agricultor através da extensão rural do Rio Grande do Sul, que é a Emater. Será que as cidades de hoje dão condições para a circulação e o bem-estar das pessoas com deficiência? A acessibilidade nos espaços urbanos é o tema do TV Repórter desta quarta-feira. Quase 25% dos brasileiros possuem algum tipo de deficiência. Mas será que as cidades de hoje estão preparadas para dar condições de circulação, bem-estar e autonomia para essa parcela da população? Eu que tenho deficiência visual, cerca de 10% de visão, fui às ruas junto com outras pessoas com deficiências conferir esta realidade. Péssimo, eu que trabalho todos os dias aqui nas calçadas aqui da Rua da Voluntários, é péssimo, já caí várias vezes nos buracos já. A rampa deveria estar em frente à faixa de segurança, ou seja, em frente à outra rampa localizada do outro lado da rua. A gente tem que se deslocar pelo meio dos ônibus para conseguir chegar nessa rampa. Eu, particularmente, tenho medo de orelhão, porque é neles que eu bato muito. O poste do orelhão a gente sente, mas é como se fosse qualquer outro poste. A gente só vai saber que é um orelhão quando a gente bate o rosto. Depois, quando a peça em si começa, aí eu começo a narrar a história, tudo que está acontecendo em cena. Almodóvar acena para o alto. Pablito sai e luzes azuis se misturam às vermelhas. Fantástico saber como é. O TV Repórter vai ao ar logo mais às 10 da noite. E veja a seguir. Alunos ocupam reitoria da Universidade Federal do Rio Grande do Sul.